Fala galera, aqui é a Dani Rocha, sejam bem-vindos ao nosso canal. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, já se inscreva, deixa seu like e ative o sininho de notificação para ficar sempre por dentro das novidades. Lembrando que aqui no nosso canal tem vídeo novo todo dia. E o melhor de tudo, a escolha é de vocês. Então já ativa o sininho aí, porque o vídeo sai aqui no canal e chega diretamente para você. Quando você não ativa, o YouTube não te avisa e pode ser que você não veja os vídeos novos. Então é sério, já ative aí para ficar bem ligadinho dentro das novidades. E lembrando que a escolha é sua, então não tem nada melhor que isso, não é mesmo? Vocês pediram e hoje nós vamos de... Gente, não sei assobiar, foi mal. Fiu Fiu Fit, Sweet dos SOS Sobes, o clã. Bora reagir comigo? E... foi. Ela sabe que essa porra é pior no beat. Que eu não lembro o seu nome, mas a foda nós não esquece. Na cama tu é nota 10, na pista tu é nota 7. Ei, fumando uma assinando cheque. Sei que ela perde, mas é foda mas quando ela tá dançar, tudo arrumado, unha pintada, de cabelo feito. Ei, para onde passa? Eu cheiroso arrumado, bebite do lado, cabelo na régua. Ei, para onde passa? Bitch quer encrenca, tô fumando crema, bebendo problema, visão ultravioleta. Fume nem se esquenta, essência de menta. Já me deu spoiler que a sentada é violenta. Ela me encara de um jeito que eu já sei a intenção. Fumando essa erva, pois são momentos de tensão. Todos os lugares que eu passo, elas prestam atenção. Quando falam mal de mim, eu fico tipo, quem são? Yeah, ela não escuta, diz que é sem sal. Todo mês me ligam lá do PayPal. Mais dinheiro já ficou tão normal. O CLA, mano, eu tô legal. Ela não escuta, diz que é sem sal. Todo mês me ligam lá do PayPal. Mais dinheiro já ficou tão normal. O CLA, mano, eu tô. Me arrumei só pra você, tá pronto. Sente que cavem me deixa tonto. Sabe na tua cama que eu apronto. Nas boates, na tua chita, legal. Bato tudo boca em visto alto. Não tem mim que tô avisando alto. O tratamento é particular. O drena bag é pra gente fumar. O presidente é a primeira dama. Tu sabe quem faz tua cama sua. Já falei que já já é barra, mas te dou o mundo pra tu desfelar. Elas pedindo mais, os caras puto. Que não respeita pra se ver a luta. Eu tô no palco, elas dão grito e surto. Depois do show fugimos do tumulto. Chora e vem cá, de onde tu vem? Se você deixar, eu sei que o jeito tem de bom pra fumar. Umas notas de 100 até o sol real nesse vai e vem. Tudo arrumado, unha pintada, de cabelo feito, ei. Para onde passa? Eu cheiroso arrumado, bebite do lado, cabelo na régua, ei. Para onde passa? Mostra o peito pra me fingir que tá em Ibiza, Só dorme com minha camisa, Deliga mapa limite, rachixe de pack, meu cartão do Visa, Diz que prefere por cima, Faço tu mudar de vida, Faço tu virar famosa e uma foto tua são 10 mil curtidas, Ei, wow, óculos escuro, ei, wow, whisky gelo puro, ei, wow, varo do outro lado, hoje do meu lado, só pulando o muro, ei, wow, Glock eu deixo furo, ei, wow, tô longe de apuros, ei, wow, eu tô longe de escama, só fumando grama e te comendo juro. Lembro o seu nome, mas a foda nós não esquece. Na cama tu é nota 10, na pista tu é nota 7, ei, fumando uma. Assinando cheque, sei que ela perde, mas é foda quando ela passa. Tudo arrumado, unha pintada, de cabelo feito, ei. Para onde passa? Eu cheiroso arrumado, bebite do lado, cabelo na régua, ei. Para onde passa? Muito foda, gente. Música gostosa pra dançar, cara. Amei o clipe, sensacional. Amei exaltar as mulheres.
Cara, muito foda. Amo esse tipo de música pra dançar. Amo, amo, amo. Tá aí. Espero que vocês tenham gostado. E é isso, gente. Deixem aqui embaixo mais músicas que vocês querem reagir junto conosco. Deixem nas redes sociais também. Quem quiser interagir, conhecer um pouquinho minha história, arrasta pra cima. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, já se inscreva, dê seu like e ative o sininho de notificação pra ficar sempre por dentro das novidades. Lembrando que aqui no nosso canal tem vídeo novo todo dia. E o melhor de tudo é escolher de vocês. Então já ative aí o sininho pra você receber o vídeo assim que sair aqui no nosso canal. Fica ligadinho, um beijo e até a próxima!